Vai chover, hein? É isso aí, continue comigo. Oséias. Olha que coisa linda, ó, bem fechadinha a coluna, nosso pilar, ficou bem cheio, o concreto entrou bacana, tá dentro dos tijolos, ficou bem fechadinho, ó, sem saliência. Então tá aí mais um trabalho executado com sucesso, um pilarzinho simples, mas são das pequenas coisas aí que a gente consegue extrair um resultado bem bacana. Galera, o vídeo de hoje é esse, espero que vocês tenham gostado, fiquem todos com Deus, um forte abraço e até o próximo vídeo. Em coisa é essa?